custo de vida, emprego e desemprego, cesta básica, tarifas públicas, salário mínimo. Agora, na Brasil Atual, a análise do DIEESE. E nós vamos conversar com o diretor técnico do DIEESE, Fausto Augusto Júnior. Bom dia, Fausto. Bom dia, Glauco. Bom dia a todos. Fausto, a CUT entregou ao ex-presidente Lula sua plataforma para as eleições 2022, contendo diversas diretrizes propostas pela entidade, entre elas várias relacionadas inclusive ao mundo do trabalho, como revogação das reformas trabalhista e previdenciária, a consolidação das políticas públicas de educação profissional e tecnológica, a defesa de um sistema de proteção social inspirado naqueles princípios que, na verdade, orientam o estado de bem-estar social e também o compromisso com a reindustrialização do país, entre outros itens. Como é que você viu essas diretrizes da CUT, Fausto? Bem, Glauco, na verdade, a classe trabalhadora começa agora um processo bastante importante de organizar suas propostas. Nesse dia 7, o conjunto das 9 centrais vão apresentar à sociedade um conjunto de propostas que vão trazer um pouco desse debate. O debate de que o Brasil vive um momento muito difícil, um debate que o Brasil vive um momento que precisa avançar em relação ao que está. É um momento emergencial e é um momento de unidade, né? Esse momento foi importante porque, de alguma forma, esse conjunto de propostas, foi que, de certo modo, a CUT colocou uma parte delas na segunda-feira, vai apresentar para a sociedade alternativas com relação ao desenvolvimento, com relação à geração de emprego e renda, com relação à democracia. Ou seja, é um momento em que, de alguma forma, a classe trabalhadora vai construindo a sua unidade. E na construção da sua unidade, a gente vai assistindo ali a construção de um conjunto de propostas de interesse da classe trabalhadora que passa, sim, por esse debate sobre o que foi perdido ao longo desse período todo aí de governo Bolsonaro e, na verdade, até antes, desde o golpe de 2016 e com o governo Temer. De alguma forma, quando a gente pensa no debate de como o Brasil vai sair dessa pandemia, como o Brasil sai dessa crise, é um debate bastante fundamental para que a gente possa apresentar e construir alternativas. O Brasil vive um momento muito difícil, um momento de inflação alta, um momento de alta taxa de desemprego, um momento de queda na renda média do trabalho. De alguma forma, é fundamental que a gente coloque para a sociedade os interesses da classe trabalhadora. O debate que as centrais vem produzindo, né, e vem fazendo ao longo dos últimos meses tem a ver com a possibilidade de alguma forma pensar, refletir e colocar para a sociedade desafios bastante importantes e que de alguma forma coloque para o conjunto, e aí nós estamos falando aí de um ano eleitoral, os diversos candidatos, seja tanto para o executivo, também para o legislativo, nos estados e para o governo federal, algumas das diretrizes para que a gente possa pensar um desenvolvimento mais democrático, um desenvolvimento mais solidário, um desenvolvimento que coloque a produção nacional, o interesse do povo brasileiro no centro do debate. De alguma forma, é fundamental a gente pensar que esse é um momento em que a gente precisa refazer o debate, o pacto, de que o desenvolvimento precisa surgir de baixo, né? O desenvolvimento não pode continuar sendo o desenvolvimento que privilegia os bilionários, a transferência de renda dos mais pobres para os mais ricos, mas a gente precisa pensar nessa inversão. O que é essa inversão? É que a gente precisa colocar o pobre no orçamento, a gente precisa colocar a renda do trabalho, a renda do trabalhador como prioridade e a partir dela pensar o desenvolvimento do Brasil. Não é possível trabalhar mais essa ideia de que tem que esperar o bolo crescer para que você possa dividir. Na verdade, é o contrário. A melhoria real da vida das pessoas é que, de alguma forma, pode e tem a potência para mudar o perfil do desenvolvimento e do crescimento brasileiro, que, na verdade, vem andando de lado há muito tempo, né, Glauco? De alguma forma, acho que esse é um dos nossos caminhos fundamentais para a gente pensar ao longo desse ano e, principalmente, para os próximos. E Fausto, nesse encontro com dirigentes sindicais, o ex-presidente Lula ainda disse o seguinte: desde o impeachment da presidenta Dilma, os trabalhadores e o movimento sindical tiveram muitas derrotas. Desmonte da justiça do trabalho, da previdência, dos direitos trabalhistas. Os setores conservadores inventaram uma narrativa muito forte para legitimar isso.
Tem também esse outro ponto, Fausto, quer dizer, a lógica do empreendedorismo, né, que na verdade é precarização do trabalho que vem sendo imposta na realidade, mas que também tem sido ali bastante discutida e aceita por setores da sociedade, inclusive também avalizada pela mídia tradicional. Essa lógica, existe também uma disputa que é cultural, que é de como o trabalho vai, na verdade, nesse âmbito das renovações, inclusive inovações tecnológicas, como o trabalho vai significar para a vida de cada um de nós? Então, Glauco, a gente vem passando por transformações bastante importantes no mundo do trabalho. Um dos elementos fundamentais aí é a entrada da tecnologia na mediação das relações de trabalho. A gente tem, por exemplo, trabalhadores por aplicativos que hoje, de alguma forma, ficam nesse limbo entre ser trabalhador ou ser empreendedor, mas a gente sabe, né? A dependência econômica, a subordinação, tudo isso de alguma forma, a habitualidade, tudo isso caracteriza o trabalho subordinado, caracteriza o trabalho assalariado e que precisa ter um olhar diferenciado para isso. O debate que passa hoje pela sociedade é um debate que, de alguma forma, busca romper a identidade de classe, busca quebrar esta ideia do trabalho como o centro da vida das pessoas e colocar em especial esse debate aí de que você é responsável pela sua própria vida, pela sua sobrevivência, como se isso não tivesse dentro de um mercado, dentro de um sistema e dentro das disputas de classe. Quando a gente fala da reelaboração e da rediscussão de uma nova conferência da classe trabalhadora, de alguma forma tem a ver com isso, tem a ver com o fato de que é fundamental a gente repactuar as identidades de classe, é fundamental o trabalhador se reconhecer enquanto trabalhador nas disputas que ele tem que fazer com aqueles que muito têm, com aqueles que detêm o poder e detêm principalmente o poder econômico no nosso país. O debate em relação à ideia de você ter uma pauta da classe trabalhadora passa principalmente por a gente conseguir compreender que esta unidade da classe é que a possibilita fazer de fato a disputa principal, que é a disputa pelo desenvolvimento, a disputa pela distribuição de renda, a disputa que precisa ser feita é sobre aqueles que produzem. Hoje, por exemplo, essa semana foi divulgada a lista da Forbes e a gente vai vendo o que que significa o crescimento dos bilionários aqui no Brasil e como isso vem, de certo modo, na contramão de um caminho de um desenvolvimento que deveria privilegiar a maioria e não a minoria. Acho que esse é um debate que a gente precisa fazer e, de alguma forma, vem sendo feito e é isso que as centrais sindicais querem propor. As centrais sindicais buscam propor um caminho que, de alguma forma, a gente possa pensar o desenvolvimento de uma forma bastante diferente, né? Que você possa privilegiar o coletivo em detrimento do indivíduo, que você possa lidar com as dificuldades e as mudanças que vêm acontecendo no mundo do trabalho e colocar no centro disso a disputa pela produtividade, a disputa pela renda, a disputa por um país que precisa enfrentar a sua questão maior, que é a questão da desigualdade social. As mudanças que estão acontecendo no mundo do trabalho precisam ser refletidas na forma de organização dos trabalhadores, precisam ser refletidas na disputa por esse pedaço aí do crescimento econômico e, de alguma forma, mais do que isso, precisa impulsionar uma outra visão de desenvolvimento que envolve a questão do meio ambiente, que envolve a questão da solidariedade, que constrói um Brasil muito diferente do que está proposto aí. Essa ideia de liberdade de mercado, essa ideia de que o mercado é soberano, precisa ser questionada, precisa ser colocada em pauta e, de alguma forma, colocar o Estado ao serviço da população, o mercado a serviço do bem-estar social e não o oposto, como a gente está vendo, em que tudo acontece de alguma forma para pensar aí os interesses do mercado, os interesses dos que mais têm. E a gente, em geral, sempre olha, né, com muito mais atenção a questão da eleição para o executivo, mas no caso principalmente de uma plataforma voltada para a recuperação, para o resgate dos direitos dos trabalhadores e para o estabelecimento de uma legislação mínima,
pelo menos que garanta o bem-estar das pessoas, é necessário também atentar para o compromisso dessa plataforma com diretrizes, né? Depois as centrais também vão lançar, elas unificadas, um outro documento com mais diretrizes voltados para a recuperação dos direitos dos trabalhadores, mas é necessário haver um compromisso também dos parlamentares. Então, é preciso que as pessoas atentem também se os parlamentares ali, os candidatos, têm esse compromisso de fato com a recuperação dos direitos dos trabalhadores, Fausto. Não há a menor dúvida que num país democrático, num país em que o executivo, o legislativo e o judiciário precisam andar juntos, precisam partir de uma mesma diretriz, é fundamental que a gente olhe para a disputa que vai acontecer dentro do Congresso Nacional. O Congresso Nacional ele tem um papel de organizar as nossas leis, de colocar os interesses, os diversos interesses da sociedade em negociação, e o fortalecimento, inclusive, dessa disputa no Congresso é fundamental. A gente vem assistindo momentos muito, muito perigosos, né, em que o executivo vem chamando para si muito das responsabilidades do legislativo, vem questionando a autoridade do judiciário. Isso é algo que coloca em xeque a nossa democracia. O enfrentamento desse tipo de posição passa necessariamente por um debate de fortalecimento das instituições no Brasil, da qual o legislativo tem um papel fundamental. É importante que a gente compreenda o que passa por dentro do legislativo e como você compõe a principal casa da democracia. O legislativo, né, o Congresso Nacional, é a casa do povo, é o lugar em que, de alguma forma, a expressão dos interesses da população deveria estar lá contido. E que a gente assiste, na verdade, é muitas vezes o oposto disso, né? São as disputas dos lobbies, a disputa dos grupos econômicos, e que, de alguma forma, deixa o interesse da população em geral de lado. Apresentar uma pauta para o conjunto da sociedade passa também por apresentar uma pauta para o legislativo, apresentar os interesses da classe trabalhadora para a Casa das Leis, apresentar de alguma forma uma plataforma que discuta com a sociedade como é que a gente precisa fazer o debate, inclusive, da formulação das novas leis, das chamadas reformas, questionamento das reformas que aconteceram e assim sucessivamente. É sempre bom lembrar é que a forma como se disputa e se coloca o legislativo no Brasil, ela normalmente acaba ficando em segundo plano, e isso tem consequências bastante graves, né? Consequências de que muitas vezes a maior parte da população não está lá representada, porque o interesse econômico, aqueles que detêm mais recursos, são os que acabam se elegendo. O debate sobre o legislativo numa democracia, ele é fundamental, e é fundamental que ele expresse o interesse da classe trabalhadora. E é por isso que o Congresso Nacional deveria ter uma bancada muito grande de representantes dos trabalhadores, e o que a gente vê muitas vezes é o contrário, a gente vê interesses vinculados muitas vezes não, ao setor rural, ao setor da agroindústria, ao setor empresarial, com muito mais poder do que aqueles que defendem o interesse da classe trabalhadora em geral. O debate e o enorme desafio que a gente tem é levar essa pauta para o Congresso Nacional e alterar a composição toda do Congresso Nacional de modo que ele represente, que ele, de certo modo, seja mais a cara do Brasil e muito menos a cara daqueles que dominam o poder econômico do nosso país. Fausto, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal Brasil Atual de hoje. Até a próxima. Até a próxima, Glauco. E só lembrando, né, amanhã, então, a gente vai ter a Conclate, que aí é a Conferência da Classe Trabalhadora, em que as nove centrais vão apresentar para a sociedade a pauta da classe trabalhadora, com a intenção, então, de fazer todo esse debate e trazer o debate aí de um novo país, colocar as propostas para que a gente possa construir um conjunto, uma sociedade muito mais justa, muito mais solidária. Então, de novo, amanhã o evento será transmitido pela TVT, é importante lembrar para todos, e que, de alguma forma, aí a gente vai ter a voz dos trabalhadores falando novamente e colocando seus interesses para a sociedade em geral. É isso aí, a gente vai falar a respeito da Conclate também aqui no Jornal Brasil Atual. Conversamos com o diretor técnico do Diese, Fausto Augusto Júnior. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.